Seguindo os estudos sobre o ataque aos olhos, mas agora sobre a perspectiva das possíveis consequências destes ataques ao indivíduo e a forma como esse indivíduo vai reagir ao trauma, e precisamos nesse momento pontuar e caracterizar o que seria essa cegueira traumática. Ainda que estejamos estudando de forma teórica todos esses aspectos relacionados a ataques na região dos olhos, é importante considerar que em uma situação prática, que na vida real, esse ataque possibilita ao indivíduo uma sensação de parada da sua intenção inicial de ataque, de forma a provocar um choque. O sistema nervoso, ele vai reagir de maneiras diferentes àquelas propostas que o indivíduo pensava inicialmente. A sensação de confusão, de medo, devido ao ataque a essa região. Logo após esse ataque à região ocular, o indivíduo, apesar de não sentir dor, provavelmente devido a uma descarga da adrenalina, ele vai ter reações independentes que não estão ligadas a essa sensação de dor, que se mostram como uma perda no sentido de navegação, na sua direção. O próprio medo e o distanciamento daquela situação, o sentido de fuga, de querer sair de lá, no sentido de proteção que independe desse sentido de dor, que está distante, não estando ligado, mas que o próprio corpo é como uma forma de se proteger, aciona esses dispositivos. Agora, depois que a gente viu o que acontece com o indivíduo no momento do ataque, é importante também considerar o que acontece depois, o pós-traumático, como esse pós-traumático se dá ao longo do tempo para cada indivíduo. Nesse sentido, é importante enfatizar que os impactos psicossociais da deficiência visual, eles são diferentes de indivíduo para indivíduo, alterando assim a forma como cada um reage e responde a essas situações adversas. Para isso, também devemos considerar outros fatores importantes para a análise desses impactos psicossociais, como o grau da visão remanescente, o tipo e a estabilidade da visão que o indivíduo ainda possui, se existe ou não alguma forma que um observador externo identifique essa ausência de visão e quando tem um observador externo ligado a esses fatores. De forma que, para qualquer um, esse indivíduo está marcado, ele tem um rosto à mostra evidenciando os sinais desse trauma. Quando estamos em um centro de reabilitação, por exemplo, percebemos que os indivíduos que sofreram com essas lesões, não necessariamente por golpes, mas essas lesões oculares e perderam a visão, elas sofrem muito sob a coerção social, a forma como o outro
o enxerga perante a sociedade. Isso torna a sua convivência com os outros, com os indivíduos, um pouco mais difícil, precisando, se fazendo necessário, um estudo psicossocial, um tratamento psicossocial para que esse indivíduo se aceite novamente com a sua nova condição. Quando a gente toma, por exemplo, o Bujutsu e a experiência de mestres mais antigos, nós temos que ter um cuidado muito grande no sentido de o que a gente tira de bom dessas informações e desses antepassados que nos são muito preciosos. A gente tira que a periculosidade de áreas tão sensíveis como a região ocular é muito grande. Isso pode acontecer em frações de segundo. Se pegarmos alguém experiente em Tantojutsu, por exemplo, isso acontece muito rápido. E a perda, o trauma, ele é longo, é um processo longo. E o mais importante é estarmos distantes dessas ações de periculosidade, de confronto e conflito. Alguns autores consideram que essa cegueira, ela tem que ser uma morte de uma pessoa que vê, a gente vai precisar passar por um momento de luto e renascer como alguém que não enxerga. E nesse sentido, a gente encontra algumas fases de adaptação, que não são consenso para toda a comunidade científica e acadêmica. Alguns consideram um número de fases X, outros acham que se a gente qualificar esse processo em fases, a gente desconsidera a capacidade individual de reabilitação, de readaptação. Mas eu acho importante considerar esse momento, que seria a parte do trauma, que vem seguido da dor que o indivíduo sente, e a parte de luto mesmo, que é quando o indivíduo ele se distancia da sociedade para poder digerir, processar tudo o que aconteceu, para ter um processo de mobilização, readaptação, reestruturação, para por fim culminar em uma aceitação, numa readaptação de uma autoimagem, fazer com que esse indivíduo aceite e veja de frente a sua nova postura, a sua nova vida, enxergue, consiga caminhar de forma reta para um novo futuro.